Recado do telespectador. Boa tarde, Nico. Aqui é o Daniel de Era Nova. Um abraço para você e sua equipe. Vejo seu programa todos os dias na hora do almoço. É top demais. Muitas informações. Daniel Pipipi Perigoso. Alô, meu amigo Daniel. Ô, Daniel. Tá vendo esses caminhões lá na Monê? O Daniel é lá da lancheira. Tô esperando eles aqui fazer o comercial, o merchandise aí. Ô, Daniel. Você vai investindo em Bruno Marcarina aí que vai dar errado. Próxima. Olha ela, hein? Boa tarde, Nico. Meu nome é Eva, sou de Teoflotone. Que Deus abençoe você. Deus abençoe e fortaleça também. Tamo junto. Próxima. Boa tarde, Nico. Tudo bem com você? Eu tô bem. Tô bem, tô bem. Sou a Zeni Rodrigues, aqui do Planalto. Hoje, meus parabéns vão para minha filha Kathleen, pelo seu aniversário. Eu conheço a Kathleen. Essa mulher guerreira é meu orgulho. Mamãe ama demais. Ela está fazendo aniversário, mas quem ganhou o presente sou eu. Está chegando minha netinha Heloísa. Ah, e sim, Heloísa está chegando, a netinha. Um abraço para você e toda a sua equipe. Seu programa é maravilhoso. Nota 10 mil. Fica com Deus, um abraço. Zeni, um beijo para você. Um beijo para Kathleen. E um beijo para nenenzinha, né? A Heloísa que tá vindo aí, é bom demais. Próxima! Olá, Nico, boa tarde. Boa tarde. Ontem foi aniversário da pessoinha mais especial desse mundo. Quero parabenizar essa princesa maravilhosa que Deus me presenteou. O nome dela é Maria Vitória, minha enteada. Ela completou 11 aninhos de idade. Que ela saiba que meu amor por ela não é do ventre, mas além disso, é do coração. Sabia? Que tem madrastas que cuidam da pessoa melhor que a própria mãe? É verdade. Não é minha filha de gestação, mas é filha do coração. Parabéns, minha princesa. Amo você, minha linda. Que o Papai do Céu te abençoe. É a Kisla declarando amor para Maria Vitória. Agora a pergunta que não quer calar. Quem é a Maria Vitória? Ah, essa tá com um pedaço de pizza aqui, né? Na pizza... É que eu tô com fome, eu já tô vendo. Isso é um chapéuzinho, viu, gente? Isso é você de casa, isso é um chapéuzinho, né? Um chapéuzinho com balão. É que eu vi uma pizza, Bebiano. Não dá pra pensar que é uma pizza? Pra quem tá com fome, dá. Ah, desculpa, Maria Vitória. É um chapéuzinho festivo. Próxima! Ah, ela, o que ela tá fazendo lá, hein? Ó, boa tarde, Nico. Hoje é aniversário da minha mãe, Elisete. Ela está completando 54 anos. Manda um beijo, canta parabéns pra ela. Ela assiste você. Me chamo Núbia e falo de Patinga. Núbia! Tá cumprimentando a mamãe dela, Elisete. Vamos cantar parabéns pra Elisete? Parabéns a você nessa data, querido. Muitas felicidades para a Elisete. É, vai ter churrasco. Já deve estar rolando churrasco lá, não? Churrasco começa às 11h30. É não? Que homem. Que homem não, que homens. Olha lá o Fantoni. Ela tá olhando, é pra mim ou pro Fantoni Lamonier? Hã? Eu não fiz nada com ela, não. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra nós do bairro Capim, a Estela. Ô, Estela. Lá do Capim? Estela. Quatro segundos de delay. Vamos fazer de novo. Não sei o que, não sei o que, não sei o que. É lá do Capim, lá, Capim. Estela. Estela. Deus te abençoe. É. Próxima. Boa tarde, Nico. Eu sou Eunice Castro, de Teoflotone. Centro. Você tava sumido, hein, Eunice? Gostaria que você mandasse um alô para o Samuel Castro, meu filho. E para o Hélio Castro, meu irmão, que estão fazendo aniversário. Fazendo aniversário no mesmo dia. Sobrinho, tio. Obrigada e parabéns pelo programa e pelo cenário. Todo mundo apaixonado com esse cenário, né? Fiquei de fato mais bonito. Não, até agora eles vão ficar apaixonados. Até inaugurar um novo. Isso aqui é tudo nosso agora. Próxima! Ué, onde é que ela tá indo ali, Lamonier? Guarapari? De moto? Ah! Ah, foi numa dessas que você veio lá de Fortaleza e trouxe o peixe. Ô, ô, Evanick. Tô aqui bebendo, ó. Ô, Evanick.
Ninguém acreditou que você foi em Fortaleza numa moto dessa, não, meu filho. Para de contar isso. Boa tarde, Nico. Vamos falar da Lidiane lá. Sou Lidiane Brandão, do bairro Betânia, Ipatinga, Minas Gerais. Eu amo assistir o BG. Eu amo também apresentar o BG. Ainda mais com essas figuras aqui e o Bebiano, cada coisa que sai aqui. É, você anota 10 milhões. Parabéns, você faz um belíssimo trabalho. Obrigado, obrigado, obrigado. Parabéns pra você e toda a sua equipe. Eu sou a sua fã número um. A número um é a Lidiane, ó. Número dois, quem é? Aí é minha mãe. Hã? Número 3? Número 3? Mas deve ser o Henrique, é meu neto, não é não? Minha esposa tá junto com minha mãe, no mesmo negócio. Mesmo patamar. Outro patamar. Deu certo aqui? Por hoje é só. Por hoje é só não. Daqui a pouco tem mais. Daqui a pouco tem mais mensagem do WhatsApp. Pode mandar aí. DDD 33 99 111 14 43. Gosto de falar rápido, viu? Vou falar mais devagar. DDD 33 99 111 14 43. Manda sua mensagem. Tá fazendo o que aí no feriado? Hã? Manda sua mensagem, senhor.